Amigas e amigos do Sofá de Pobre, mas que tal? Sou o Romário Oliveira e quero deixar aquele upá de quebrar costelas a você que tanto apoia o sofá. E o assunto de hoje? O assunto de hoje é... O milagre das multiplicações de imagens. Queremos convidá-lo para uma viagem através de imagens espetaculares, curiosas, tristes, trágicas, cômicas, assustadoras, fascinantes. Os adjetivos não importam. Diante dessas imagens, eles se tornam dispensáveis. Venha com a gente conhecer o que está acontecendo nesse momento no planeta Terra. Viaje com a gente, com o conforto de não precisar sair do sofá. Só que viaje com moderação, você pode estar sendo filmado. Máquinas fotográficas tradicionais ainda estão entre nós, mas deixaram de ser o sonho de consumo do cidadão comum. Por mais que tenham evoluído, se tornaram ferramentas para profissionais ou amantes da fotografia na insana busca da imagem perfeita. Celulares roubaram a cena e suas câmeras vieram para relativizar o conceito de privacidade. Hoje não há um único momento, por mais íntimo que seja, que possamos nos considerar 100% sós. A convivência em sociedade deixou de ser o existir e se transformou num reality show. Analisando dessa forma, sem dúvida, a vida era muito mais segura no passado. Mas toda moeda tem dois lados. Vejamos agora o lado bom das filmadoras indiscretas. Com a presença instantânea de filmadoras de bolso, imagens fantásticas são captadas a cada minuto. Vão de fenômenos da natureza à insanidade humana, passando pelo inacreditável. Assista vídeo até o final e se prepare para fortes emoções. Mas antes, peço licença para abrir um parênteses e pedir um favor. Apoie o Sofá de Pobre, mas apoie mesmo, não faça de conta. Não prometa que irá apoiar e depois cair no esquecimento. Não faça isso, pois de repente você pode estar sendo filmado. Mas chega de rodeios e vamos ao que interessa. Imagens fantásticas captadas pelo mundo. A começar, uma pequena poeira no ar, surgida depois que algumas pedrinhas resolveram rolar morro abaixo. E seguindo o gancho, pedrinhas rolando, veja o que aconteceu na Rússia, quando uma, apelidada de meteoro, resolveu cair do céu. Se os estragos que podem vir do poder das pedras te assustou, apresento-lhe agora a força da água. Pensa que já viu tudo?
Então, por favor, não olhe para o céu. Acidentes aéreos impressionam pela magnitude, mas voar ainda é um dos meios de transportes mais seguros. Aterrissagem é manobra simples para pilotos experientes, desde que não tenham um pneu furado. E falando em piloto, você consegue dizer ao sofá de pobre onde foi parar o piloto da moto verde? Trânsito nos reserva muitas surpresas, todo cuidado é pouco, principalmente ter certeza de quem está na preferencial. Sociedade Protetora dos Caminhõezinhos adverte: não judie do seu. E se o seu carrinho perder uma perna, não o abandone, coloque uma prótese. A estrada é fascinante e nos reserva emoções contraditórias. Entre elas, uma das mais dolorosas é ver aquele vizinho amigo de mudança. E por essas e outras, nada para se preocupar. O jeito é tocar a vida, cada um no seu ritmo e dentro de suas possibilidades. Viver em paz, mas de olhos sempre abertos. Sempre haverá a possibilidade de uma bomba surgir à nossa frente ou do nosso lado. A vida segue seu curso na velocidade de sempre. A diferença é que hoje as imagens chegam até nós. E agora, depois de tudo que assistiu, prefere do jeito que está ou acha que seria mais feliz na ignorância do passado?